Crianças do Primeiro, chama-se o texto. É certo que muitas vezes nos deparamos com a injustiça em nosso caminho, como já dizia bem Drummond, no meio do caminho há uma pedra, deixa, não a remova. É como se toda vez que você se lembra de quando perdeu sua virgindade, doces quimeras de rapaz, de moça donzela ou solteira, queira ou não queira. Essa é a hora daquela paixão, do que perdeu, daquilo que foi, um espetáculo, uma visão do que venceu, daquilo que foi. É tanto, pedi um tanto, se no entanto não importamos aquilo que foi. Sei o que vai acontecer na beira da idade, o silêncio e a turba. Não consigo viver, aceitar.
segundo e meio para saber o que faz. Pessoas loucas, tempo estranho, estou trancado, eu não alcanço, eu me importava, mas tá tudo mudando. Esse lugar não me faz bem à saúde, eu deveria estar em Hollywood, ou não sei como comer, nem sei ver algo se mover. Tomo os sonhos de dança pra no candomblé, leve a vida como uma de padela onde der, só o touro me acha, e não há o que dizer. Embaixo da ponte, muitas outras coisas também. Não se levante, cavaleiro, eu estou apenas em passagem. Pessoas loucas, tempo estranho, estou trocado, eu não alcanço, eu me importava, mas tá tudo mudando. Já! Estrada ruim, se a vida está correta, tudo vai explodir. Brinco longe de mim, até me perder. A falta aqui atira, na verdade desse mundo vem a grande mentira. De mãos atadas, não se pode vencer. Seu José e Dona Lúcia, eles pularam do lado. Pra cometer esse erro, eu não estou preparado. Pessoas loucas, tempo estranho, estou trancado, eu não alcanço, eu me importava, mas tá tudo mudando. Tá tudo mudando. Tá tudo mudando. Boa noite, gente. Prazer imenso estar de volta a João Pessoa, minha cidade querida, na minha terra querida, Paraíba, esse lugar tão lindo, cheio de natureza, cheio de beleza. É um prazer, mais uma vez, Serra Mar e Amanhecer, tocando e cantando para vocês.